Segundou, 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 gente. Hoje vou mostrar para vocês mais uma economia caseira juntando dinheiro, gente. Olha só os meus cofrinhos aí, gente. E hoje vou tá aí pagando eles. Olha, tem um cofrinho de 1 ano. Eita! Para vocês também, gente. Aguardadeiro hoje. Eita! Vai dividindo às vezes? Oh, minha linda, não. À vista. Compradores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Olha, gente, que Deus abençoe grandemente cada um de vocês, gente. Eita, gente, hoje é segunda-feira. Vim compartilhar com vocês mais um incentivo aí para você estar economizando e pensar no dia da manhã, tá, gente? Olha só, os meus cofrinhos vão receber troco, gente. Olha, se você não guardou dinheiro hoje, pega os seus cofrinhos e pague ele em dias, tá, gente? Olha, meu cofre, gente, de R$ 1, ó. Tem R$ 1. Esse cofrinho aqui, gente, eu vou abrir amanhã, já amanhã, ó. Amanhã eu vou abrir esse cofrinho, vou mostrar pra vocês quanto tem aqui dentro, né? Nesse cofrinho aqui, tá, gente? Eita! E hoje, gente, sobrou trocos da comissão. E eu vou estar aí guardando dinheiro aqui dentro, tá, gente? Olha só, de 10. Eita! Olha, gente. Eita, olha que cofre lindo, gente, ó. Não é lindo esse cofrinho? Da Hello Kitty. Isso aqui é de escova dental, tá, gente? Olha que maravilha de economia. Aí tô juntando dinheiro nele também, tá, gente? Eita, tem meu cofrinho, esse cofrinho aqui, gente. Também vou estar guardando aí dinheiro dentro dele. Olha só, gente. Em breve vou estar aí mostrando pra você quanto tem aqui dentro desse cofrinho aqui, ó. Maravilhoso. Tem meu cofrinho que amanhã eu vou estar abrindo aí, gente, esse cofrinho aqui, ó. E vou mostrar pra vocês quanto tem aqui dentro desse cofrinho aqui, tá, gente? Ó, em breve eu estou abrindo aí. Amanhã eu vou abrir para vocês esse cofrinho aqui, ó. Maravilhoso! E tem esse outro cofrinho aqui, gente. Vou estar aí guardando também dentro dele, gente, ó. Eita! Quem poupa tem e quem guarda também tem. E tem as moedinhas de. As moedinhas de 25, gente, não tô juntando, tá? Essa aqui, ó, já vou guardar para comprar alguma coisinha aí, um quilo de sal, tá bom? E tem, ó, gente, ó, já tá enchendo. Eu vou estar aí mostrando para vocês quanto tem aqui dentro de R$ 1, tá, gente? Eita! Chegar moedinha novinha, gente, ó. Eita, que maravilha! Se vocês não têm um potinho desse, eita! Já guarda, viu, gente? Ó, já tem um cofre desse. Eu vou mostrar pra vocês aí. Isso aqui foi um troco que a minha mãe deu ontem, né? Aí eu vou estar guardando aqui dentro meu potinho, ó. Meu cofrinho. A de 25. Se eu comprar alguma coisinha, já inteira, tá, gente? Não tô juntando mais, porque isso aqui dá um trabalho. E por fim, gente, meu cofre de 1 ano juntando dinheiro, que é esse daqui. E em janeiro eu vou estar abrindo ele, gente. Esse galão aqui, ó. Eita! Após 1 ano, vou abrir e vou mostrar pra vocês quanto tem aqui dentro. Isso aqui vai ser em janeiro. Janeiro tá chegando. E vou mostrar pra vocês aí quanto tem aqui dentro, tá, gente? Olha só. Eita, minha economia caseira. Será que eu vou conseguir encher daqui pra janeiro, gente? Será? Olha, mais 5. Prontinho, gente. Olha só, gente. Em janeiro eu vou mostrar pra vocês quanto tem aqui dentro, tá, gente? 1 ano juntando dinheiro. Quem guarda tem e quem poupa também tem. Eita, gente, uma boa semana pra vocês. Que Deus abençoe cada um de vocês, tá? E tchau, tchau. Poupe vocês também, né, gente? Olha só. Galão. Que, na verdade, aqui é um garrafão, né? Não é galão, é garrafão de água, né? De 20 litros. Eita, vai ser show, gente. Tchau, gente.